Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. A Renamo no poder. Presidente Ossoffo Momade no poder. Nós vamos poder baixar taxas de passaporte. Vocês são vizinhos de Malawi aqui. Para vocês entrarem no Malawi, tem que entrar via escondida porque não tem passaporte, não é isso? Nós, a Renamo, com o presidente Ossoffo Momade, vamos baixar o preço deste documento extremamente importante. Vamos também baixar os preços de BI. Estão a perceber? Sim. Muitos de vós compram produtos aqui no Malawi para pôr na sua banca, etc, etc. Mas o problema qual é? É que IVA está muito alto, taxa das alfândegas também está muito alto. Nós vamos poder baixar para evitar que você cometa aquilo que nós chamamos de fuga ao fisco. A Renamo vai baixar IVA para 14%. Renamo.